a love from above. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Fala galera, aqui é o Koda, eu roubei o canal do anfitrião de vocês aqui, agora não tem mais corvo nesse canal, é só o Koda, e é isso aí galera, vamos que vamos, porque eu não sei jogar jogo de tiro não, mas é isso aí. Partiu. Bora buscar aqui. Só vai. Partiu. É porque assim, o pessoal aí que tá assistindo tem que entender que a gente é pobre, né, a gente joga o jogo pra ter... o jogo que vem de jogo graça na PSN. Tipo isso. É o jogo que der, fi. Desse modelo. Essa eu vou de barretinha, mano. Ah, eu tô ligado que mapa é esse, não, velho. Vai dar muito ruim isso aqui, velho. Vai não, vai não, vai não. Ainda. É, vai dar ruim, vai dar ruim. Ó o cara lá na frente, velho. Como é que faz pra marcar? Não, marca não, moço. Ah, velho. Já tomei um headshot aqui. Ih, ele tá de snipinha mesmo, um snipinha que eu não tenho. Ah. O cara é um... Snipeiro, pegou. É um cocô, né? Tem um cara atrás, tem um cara atrás. Nossa, cadê, mas tem... Cadê? Nossa, mas tem muito cara aqui, mano. E esse bro aí? Pois é, do nada entra um cara na é, party. É, eu tô online. What? Não, meu, é massa. Mano, oh, mano. Oh. Não, tá tranquilo, é nóis, é nóis, é nóis, é nóis. Falou, velho. Pô, tô vendo que não vai dar certo isso aqui, velho. Matei um cara ainda, mano. Nossa, velho, mas tá... Ah, fui matar um cara, o outro me matou, velho. Já morri 4 vezes e não matei ninguém. Nossa senhora. Que é isso aí? Não, eu falei, eu sou... Quando eu falo que eu sou pesado, não é... Deixa eu ver ah, que arma que esse um. Cara tá usando. De honra, de honra, de honra. Nossa, mas é só com a mirona puxadona, velho. Nossa, que eu tô, tô cercado dos malucos aqui, velho. Ai, meu Deus, tem um cara aqui. Matei mais um. Boa. Você tá de M16 mesmo, né? Tô. Tô deitado aqui no chão, demais, esperando ver se os caras... Ah, os caras me tacaram a granada, velho. Sai fora. Eu não vou acertar esse cara. Dá licença. Matei mais um, hein. Ó, matei 3, hein. Só vou... Não é possível, mano. Nossa, será que eu consigo levar uma galerinha? O trem desanda. Caraca, velho. Ah, morri. Agora eu tô 3-5. Entendi essa não, mas... Beleza. O cara camperando num lugar mais nada a ver. Ah, velho, caiu um flash aqui do meu... Tipo, eu tô andando de boa aqui, do nada caiu um flash do meu lado. Aí, ó, aí é skill. Habilidade. Ó, e esse... Ó! O cara pegou helicóptero, velho, aí sim. Nossa, eu tô massa, muito massa, ruim massa. Nesse jogo. Véi, eu não... Nossa, eu não tô acreditando que esse cara tá camperando ali, véi. Meu Deus. Não faz isso, meu querido. Isso é feio. Mano, toda vez eu vou nesse lugar aqui, os caras tão lá, véi. Não, os caras tão buscando aí. Qual é que é do cara camperando aí? Ele tá do lado dessa casa aí, ó. Atrás da lixeira lá, ó. Deixa eu ver se eu consigo varar ele. Matei! Se fudeu, trouxa. Se fudeu, trouxa. Beleza. Não, os caras... Só a galerinha correndo, ó. Virou spawn? Um virou aqui. Não? Ô, louco. Matei 2. Aí sim. Beleza, o spawn virou, eu acho. Virou. Nossa cara, senhora, errei quase. Muito tiro, velho. Tô horrível nesse jogo. Cara, eu vou pela casinha aqui, porque não vai dar muito certo eu tentando atirar de longe, assim. Tem um cara dentro do busão. Já vou era. Vou ele daqui. Vê se eu acerto. Ah, morreu. Foi pra vala. Ai, tô cego. Morri. Nossa, não achei esse cara não, velho. Que é isso? Ó, pelo menos a gente tá ganhando. O cara tá carregando nós aqui, mas tá de boa. Pois é, né? É... Carregado nada, moço. É habilidade aí. Nós tá jogando como time, né? Todo mundo fazendo seu trabalho aí. Ai. Tem um cara atirando em mim. E aí, mano? Cadê os caras?
Nossa, ó, camperando. Tem um cara de sniper lá naquela quina lá do lixinho de novo. É, véi, esse cara é muito cotoco, véi. Ele tá ali desde sempre, eu vou varar ele, calma aí. Vou varar ele gostosinho, ó. Ai, ai, véi, sai fora, mano. Tô andando assim do nada, não eu morro. Certo, não. Ou se alguém tiver UAV aí pra marcar os caras no mapa, agradeço demais. Pois é, eu também tô querendo essa informação aí. Tô morrendo com os caras agachados, sniper. Nossa, velho. É, mas que só eu dei tiro no cara aqui e ganhei um assist, não sei nem como. Ó, cheio dos loucos aqui, velho. Toma balinha. Nossa, errei, mano. Deixa eu dar uma carregadinha aqui. Aí, agora a gente tá com o wavezinho. Eu não tô entendendo é nada. Tá brisando aí. Pô, véio, se fosse na guerra de verdade, já tinha morrido 10 vezes. Nossa, mas tô levando a galerinha aqui, velho. Até chamar um helicóptero nos caras. Ó, aí sim, passa hein? Aqui, meu filho. Muito obrigado. Não, o spawn trap aqui tá como? Comendo solto, velho. Os caras tão aqui de novo, ó. No, os caras tão só aqui na cena, aqui, ó. Mano, os caras não conseguem sair, coitado. Oh, meu Deus, fiquei com dó agora. Ai, meu Deus, velho. Eu andei aqui, do nada caiu uma bomba no meu pé aqui. Não, fiquei com dó dos caras, velho. Aê, ó. Meu Deus. Oh. Que é isso? Quase bom, que eu não consigo carregar vocês, velho. Ué, os caras quitaram, velho. Como assim? Que vergonha. Não, essa fase aqui até que é legal também. Essa é boa, eu gosto. Nela. Esse COD, acho ali, que não tem um mapa que eu acho cagado, velho. Ele é muito bom. É, velho, eu achei bem bacana os mapas dele mesmo. Tipo, diferente de alguns Black Ops da vida aí que eu joguei. Nossa. Que, pelo amor de Deus. Você jogou BO4? Sim. É. Não, BO4 eu não joguei. Por quê? Nossa, porque é um belo de um cocô, mano. Sério? É muito cagado, muito. Eu acho que eu lembro que quando saiu ele, tu postou um vídeo no seu canal falando que Battlefield estava melhor que COD ou qualquer coisa assim. É tipo isso. Não, e o BF foi cagado também. E consegue ser melhor que o BO4. Nem fala, esses jogos de tiro de hoje... Caraca, velho, tem bomba pra tudo que é lá. Não, do ano passado esse foi jogo... uma bosta, mano. Não saiu um trem que presta. Esse ano eu achei que ia sair acho que é Sandstorm. Como é que é o nome daquele jogo? Não cara, sei. Cara, não sei. É um mais realistazão. É um realista pra caralho. O duro dessa fase aqui é que ela é um queijo suíço, né, velho? Os caras atravessam as paredes com as balas. É, tipo isso. Nossa, tem uns malucos camperando nervoso. Os malucos. Aí, tipo, os malucos. Ih, velho, o cara tá com o helicóptero. Aí os caras conhecem a fase, né, velho? Sabe onde é que fica? Eu não manjo de nada. Só batateando aqui mesmo. Então, velho. Nossa. Ô, oh, ninguém anda, mano. Que é isso? É, nossa, agora tá eu tô. Agora. Tô viciado no código de novo. Fico apertando o analógico duas vezes, velho. Lá tem um super sprint. É bom o super sprint. Código novo. Ah, noite, saiu agora, né? Ô, boa noite, velho. Tô gravando um vídeo aqui, foi mal, velho. Depois a gente joga aí, mano. Tamo junto. É nóis, valeu. Ô, eu tive um terceiro cara que entra no grupo, velho. Como terceiro assim? Terceiro cara num game só, tipo. Ô, isso é um trem muito bizarro. Falou. É um trem que eu não acostumei. Você entrar na sala. Não, não é ser famoso, é ser reconhecido, saca? Você entra no lugar, pô, vi aí, velho, não sei o quê. E esse aqui é o cara lá, não sei o quê e tal. É muito bizarro, muito estranho. Não, deve ser muito doido, velho. Eu tô esperando aí chegar nessa última. Né? Vamos ver, né, se eu consigo crescer aí. Eu acho que... Ah, bosta. Eu acho que meu canal tá legal, saca? Tipo, por enquanto, assim. Tipo, ainda mais pra um canal iniciante. Tem tanto canal de baixa qualidade que a gente vê aí, né? É, realmente. Realmente, velho. Não, mas vai dar certo. É só você... O lance é o seguinte... É você não desistir, entendeu? Eu boto fé. Porque independente do que você fizer, alguma hora alguma coisa vai dar certo. Ah, vamos mudar o conteúdo pra tal coisa. Aí, tipo, você vai vendo, entendeu? Você vai vendo o feedback da galera e tal.
Mas o foda é só isso mesmo, é se aguentar. Mas sempre tem altos e baixos, entendeu? A galera acha que é só pegar o negócio, criar lá e já ir metendo louco, mas nem é. Às vezes você começa, tipo, do nada você começa a ganhar muito inscrito, aí depois para. Aí você não ganha mais. Aí passa um tempão, aí você tem que ir vendo o que, que aconteceu, entendeu? Uhum. Mas é só o perigo de desistir mesmo. Mas tem uns moral, umas manhas também, não tem? Tem as manhas. Depois vou te dar umas dicas bem loucas. É isso que eu ia falar, depois me arruma umas dicas aí, porque eu vi um material a respeito, mas, assim, ouvir falar de uma pessoa que tá crescendo aí é outra coisa, né, velho? Tipo, eu ouvi a parada de alguém que tá crescendo, tipo você. Então, tipo, você passa as manhas lá depois. Eu... O que eu tô fazendo basicamente agora é divulgação, sabe? Tô divulgando pesado mesmo. Tô com sorteio no meu canal lá, você pira. Ah, bota fé. É, sorteio é massa, velho. É, eu, tipo, peguei, tipo, uns 100 inscritos, assim, sabe? Só de sorteio mesmo. Eu tava com, tipo... Eu tava, tipo, com uns 200, agora eu tô batendo 270. Ô, louco, mano. Aí foi rápido demais. Nossa, os primeiros são... Os 1000 primeiros é o pior, velho. Nossa, demora demais. Ah, imagina. Demora muito. Eu acho que, tipo, pra eu chegar nos 2000, foi, tipo, uns mais de 2 anos, velho. Caraca, velho. Demora pra caraca. É, o povo fala aí que no início tem um... Pra você achar aí, se achar aí, tem essa média aí, uns 2 anos, eu acho, né? É mais ou menos isso mesmo. Até você estabelecer um pouco, assim, o conteúdo, o público... Mas tá bom, eu vou produzindo aí enquanto isso. Eu tenho uns 10 inscritos fiéis aí que assistem meus vídeos, sabe? Boto fé. É, no começo é assim mesmo. Mas é de boas. É tranquilo. Mas é muito bom, Mas tô melhor véio. Que um cara que... Tem um cara aqui da minha cidade que... pelo amor de Deus, o maluco tá pagando pra... os caras assistirem os vídeos dele. O maluco tá pagando o marketing. No... É, tem umas galera que faz uns trem assim mesmo. Tem uns prós e tem uns contras. Nem sempre dá muito certo. É porque, assim, muita dessa galera, eles não são orgânicos, que chama, entendeu? Que é, tipo assim, gente que orgânico. Comenta. É tráfego orgânico. Ah, eu boto fé. Boto a pessoa fé, comenta, fé. A pessoa curte, a pessoa assiste e tudo mais. Às vezes o cara paga lá um botzinho, aí dá só view. O trem fica rodando no PC do povo sem ninguém saber, entendeu? Uhum. Aí não é bom, não. É, eu acho que porque o YouTube, ele tem as coisas pra tudo isso, né? Tem. Tipo, pra verificar essas coisas. Tem, então, tem tipo, demais. Meio que não faz a menor diferença se não for de verdade mesmo, né? O seu público. Tem demais, velho. Mas, gente, então foi esse o vídeo. Batendo uns papos, jogando uns COD. Se inscreve lá no canal do Matanza. O cara pica... Como é que tá seu canal? Não é Matanza. Não, cara, não é Matanza. Matanza tá no game aqui só. Vamos sair aqui pra não atrapalhar o jogo dos caras, né? Beleza. É, meu canal tá Koda Joga agora. Eu vou deixar aí o link pra você. E aí, sei lá, você coloca na descrição. Vai, aí, vai ou tá no na descrição. Vídeo mesmo, não sei como é que faz. E é isso aí, Koda Joga. Se inscreve lá, galera. É, curte lá, dá um salve, dá uma força pra gente. Qualquer força que aparecer lá é bem-vinda. É isso aí. Mas, nossa, Fê, em breve vou aparecer aqui no canal do Corvo de novo pra atrapalhar ele mais nas gameplay aqui. É isso aí. Valeu, galera. É nóis. Falou.